Fala galera, tô de volta aqui gravando esse vídeo de novo, seguido. Eu vou terminar essa primeira parte e depois eu continuo o resto. Então, vamos, nessa parte vamos conseguir mais outro companheiro, Sanji. É muito forte, por sinal. Deixa eu só dar uma olhada aqui. Isso. Eu quero o Paulo. Deixa eu ver se dá pra upar. Ó, dá pra upar o Júlio. Deixa eu ver se dá pra upar mais alguém. Chupa. Dá pra upar o Júlio. Eu acho que eu vou deixar pra... Agora sim, eu vou escolher logo. Não sei, né? Deixar de falar com... Toma. Agora eu vou ter que parar de ficar aumentando esse... A felicidade do povo. Enfim, deixa eu fazer isso fora do... Deixa eu pular isso aqui, né? Deixa eu ver rapidinho. Tá. Então, vamos aqui direto. Esse daqui agora vamos conseguir mais um banho novo. Vocês vão ver ele, Sunny. Ele é ele será o cozinheiro do Kakanomi de Roupa. さっさと会場レストランを乗っ取れ。この店を守らねえとな。お前、あいつらを追い払ったら。店をやめていいか。店を壊したことは帳消しにしてやる。これが出来れば、本土法。まずは目の前の子供を助けねえとな。 Então, pode agora, né? Achou. Atacar esse maluco. Também atacar. Porque ele sumiu, né? ここ。戦闘で傷つけるわけにはいかねえんだ。かかってくるやつは怒らずこの足で仕留めてやるよ。よし。こっちは俺に任せろ。 Aqui, partindo do alto logo. Esse maluco. É como eu tô dizendo, deixa eu deixar mais uns dois. Então, o maluco vem aqui. O meu tesouro vai embora. Isso aqui parece muito bom. Tá logo o tesouro dele.
aquele... chamar o fogo. Qual será que é o outro ali? Cadê ele? Ali embaixo. Cada no musquera tuyo essa bomba de fumaça. Tá, deu logo ali. Tá acertado um pouco. Só uma vez que eu acho. Tada, não amei ele, não sai que dá. Oremo, tanto em fazer com esse bom aqui. Agora falta ele. Tá com ele. Isso, eu montei o mapa, sujeito. Como eu disse,
quando aparecer Try to Play, você tem que ajudar o seu companheiro. Tá dizendo que então vou ajudar o companheiro, né, pra ele não morrer. Calma aí, meu. Calma aí, relaxa. Toma. Deixa eu morrer, meu ouro, parceiro. Vamos separar o outro, rapaz. Santoryu! Set! Yogiya wari na! Anchima na! Separa meu rock pra ele não. Nossa, show, foi legal parar com ele.
Finalmente, mano. Agora sim. Amor, ué. Até que acabou com os rocks. É um trabalho da porra. ロロノアキゾロ覚えておく久しく見ぬ強き者よ散れストリル奥義三千世界負けた叶わねえこれが世界最強の力か 背中の傷は剣士の恥だ見事若き剣士の仲間か貴様もまたよくぞ見届けた安心しろ あの男はまだ生かしてあるゾロ我が名ジュラキュール・ミホーク貴様が死ぬにはまだ早い己を知り世界を知り強くなれロロノア俺は先幾年月でもこの最強の座にて貴様を待つたける己が心力さしてこの剣を超えてみよこの俺を超えてみよロロノアゾロルフィ聞こえるかああ不安にさせたかよ俺が世界一の剣豪くらいになられたお前が困るんだよな俺はもう二度と負けねえからあいつに勝って大剣豪になる日まで絶対にもう俺は負けねえもう一回やるか海賊王 Foro, essa dura caminhada. Vamos essa parada aqui agora. Tá.
sobre o Bora, né? Tão creio. Tão chato pra caralho. ただ突っ込むことしか頭にねえ貴様は猿同然。アルワンが見ると引っかくぞ。おっしゃ、強いお湯は結果が決めるぞ。馬鹿正直に相手をしてやる必要もない。Ele sumiu. くだらねえわ。
巻き込まれる前に逃げろ。お前は俺がぶっ飛ばしてやる。 Agora sim, é a hora final. Baca de! Yakujou está yatsu hodo koroshi yasui teki wa ine. E assim terminamos esse episódio. Se gostou, dê um like, compartilhe, comente. E até o próximo vídeo, galera. Falou! Acabou, pessoal! Essa frase é minha! Sai pra lá, meu chapa! Deixa o...